Foi preso nos Estados Unidos um homem de 34 anos condenado por tráfico de drogas no leste mineiro, né? De acordo com as informações, a condenação foi realizada na cidade de Caratinga, em fevereiro de 2022. Deixa eu chamar o Roberto Tomás para ele repercutir essa prisão que foi feita em outro país, né, Tomás? Boa tarde. Boa tarde, Nico. Esse caso realmente é um caso complicado e várias vezes, né, as autoridades norte-americanas se defrontam com situações como essa. Dessa vez, esse caso que aconteceu em 2011, esse homem de 34 anos foi preso por tráfico de drogas. Olha só, quanto tempo! E essa história que a justiça tarda, mas não falha, real. Esse homem, em 2021, foi para os Estados Unidos usando o modo Kai-Kai. Segundo informações, ele passou, foi até a corte nos Estados Unidos. Eles viram lá que ele pagou a fiança. Então, posteriormente, ele não compareceu em mais nenhuma chamada do juiz. Isso, ele foi preso em Somerville, lá em Massachusetts, ontem. Olha essa história, ele não compareceu mais, então ele já estava em débito também com a justiça norte-americana. O governo norte-americano efetuou a prisão dele lá em Somerville e ele não apresentou, né, nenhuma objeção à abordagem dos policiais. Ele foi levado para a prisão e agora vai ter que aguardar a corte. Esse julgamento, Nico, foi em 2022 batido o martelo que ele deveria, ele foi condenado. Então, a estar preso, a pagar para a justiça em prisão. Já que ele estava fora, achou que não ia acontecer mais nada. Mas hoje tudo é informatizado, todos os dados são colhidos, até mesmo quando a pessoa atravessa pela modalidade Kai-Kai. Então, fica lá também registrado todas as informações da pessoa, porque ali não tem como mentir. Mesmo se ele tentar entregar algum tipo de documento falsificado, a digital não deixa mais mentir, Nicomedes. É. É o que você falou, né, Tomás? A pessoa acha que, cometi o crime aqui, eu vou para outra cidade, para outro estado, para outro país. Tá tudo informatizado, amigo. É. A Interpol tem conexão, as polícias estrangeiras, demais, né? E por aí vai. Obrigado, viu, Tomás? Tamo junto, garoto.